Olá pessoal, iPhone Apps Brasil, trazendo para vocês mais um vídeo. E bom, hoje eu venho mostrar para vocês, eu venho apresentá-los o suco de iPhone, o suco de Galaxy e o suco de iPad, né? Bom, isso não passa de uma brincadeira, tá? Mas esse vai ser mais um episódio da nossa série do meu YouTube. Hoje eu vim apresentar para vocês o canal Blend Tech, né? É um canal também de destruição de celulares, mas é uma destruição diferente, né? É uma destruição em forma de suco, né? E esse canal, ele faz o quê? Ele pega os smartphones, os tablets, as novidades aí do mundo geek, né? Ele pega essas novidades e bota no liquidificador, né? E é muito show mesmo. Então, eu vou deixar agora uma partezinha para vocês darem uma olhada, que é muito top mesmo. Vai estar passando aí algumas imagens do canal dele, sempre com os créditos, tá? E o link vai estar na descrição para você conhecer o canal dele e se inscrever também, tá? Bom, ele bota num liquidificador, se eu não me engano, ele é o próprio dono da marca do liquidificador, ou é patrocinado, não sei muito bem, mas fiquem aí com as imagens. Eu espero que vocês gostem do vídeo dele e que se inscrevam também no canal. Então fiquem aí com as imagens e já eu volto. Bom, pessoal, então acredito que vocês já tenham visto aí as imagens. Eu aposto que vocês acharam muito da hora mesmo. E eles fazem alguns vídeos bem engraçados. Ele fez um vídeo até em resposta para o Rated, né, o canal lá passado. E eu chamei de Rated, mas era só uma brincadeira, um apelido. Desde que eu conheço aquele canal, que foi desde o início, eu falava Rated, eu era até menor, nem entendia muito bem de inglês. Mas de qualquer forma, se você tiver gostado desse vídeo, deixa um like, um favorito. Eu espero que você tenha gostado do suco de iPhone, que você compre também. É novo patrocinador aqui do canal, iPhoneJuice.com, e acesse lá o site. Mas é isso aí, então um grande abraço e até mais, e falou! Pulseirinha do reggae. Top.